Viado, meu Deus, mirou na cabeça, É, pega um tiro. tu que tá amassando, Tim. Tu que tá amassando, seu fudido, 3 kills lá. Aí tomando seu cu. Doutor, se botar tu pra telar e nós quebra esses caras aí. Tu não tá com Não, vai vontade de botar jogar. você pra telar, seu asqueroso. Vai tomando seu cu, porra. Tu não tá com vontade de jogar, tô sentindo Cala a a tua boca, voz. pior do mundo. Vai tomar no cu, caralho. Pior do mundo desse, pior do jogo, caralho. É isso aí, mano. Sucesso pra você. Vai tomar no cu, caralho.